água descendo lá, acho que era um rio. Lindo. Tava na Edu. Olha que linda lá. Olha aquela árvore ali caída com uma cascaça. Que linda. Tá quase tocando o rio, olha. Balança aí, tia. Balança aí, papai. Você nem viu, eu vou pular. Caraca, mano, tudo podre. Tá doido, gente. Ah, meu pai. Você. Cadê a praia, pai? A água cai aqui, sai lá no rio. Tem um banco aqui, né? Bora pra cima, que lindo! Olha ali, gente! Cheirinho de erva cidreira. Tá mordendo o rosto agora, que as pernas tá de repelente. Aí, cara. Coisa linda. Aqui, ó, bate nesse cantinho. Vai ter que levar no colo. Tio, o que é isso, ó? Vem, vem. Vem. Nas pedras, ó. Para lá. Um lugar bonito, né? Muito. Bom, faz o vídeo. Aqui dá para atravessar. Ei, ninguém entra. Até a segunda ordem. Olha a chuva aí, olha a chuva. Não, é vídeo mesmo. É vídeo, eu tô aqui fazendo força. Paraíso. Paraíso.
Mas blogueira tem que fazer selfie. Ô, gente! Bota a Camille pra filmar também. Ô, gente, vocês são muito engraçados. Coisa linda, meu Deus, que maravilha, que lugar lindo, que bênção. Estou acompanhando o rio. Um rio que passou em minha vida. Tá muito cheio. O rio tá cheio, né, Débora? Gente, mas aqui, ó. Ó, cuidado que tá escorregando, tá? Mas tá escorregando a beça, hein, Paula? Não sei se é minha sapatilha. É sapatilha de merda, tá não. Esse ambiente é muito gostoso, né? Muito. Coisa boa. Estamos em Sana. É Sana, né, Débora? Sim, Barra do Sana. Barra do Sana, olha que maravilha. Vou descer a escadinha ali, será que eu consigo? Tenta me acompanhar. Uhum. Devagar que tá escorregadinho. Vai,
delícia de lugar, meu pai. Obrigada, Senhor. Que lindo. Tá vendo? Natureza, né? Olha aí, Débora. Tá forte ali, olha. Aham. Lindo. Olha que linda! Lá no alto da montanha, meu Deus! Flávio, que lindo, Flávio, aqui! Você me tira pendurado aqui? Me deixa! Não vai cair aí! Duque! Duque! Ali da Renderta, né?